Salmo 31. Para o mestre de música, Salmo davídico. Em ti, Senhor, me refugio. Nunca permitas que eu seja humilhado. Livra-me pela tua justiça. Inclina os teus ouvidos para mim. Vem livrar-me depressa. Sê minha rocha de refúgio, uma fortaleza poderosa para me salvar. Sim, Tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Por amor do Teu nome, conduze-me e guia-me. Tira-me da armadilha que me prepararam, pois Tu és o meu refúgio. Nas Tuas mãos entrego o meu espírito. Resgata-me, Senhor, Deus da verdade. Odeio aqueles que se apegam a ídolos inúteis. Eu, porém, confio no Senhor. Exultarei com grande alegria por Teu amor, pois viste a minha aflição e conheceste a angústia da minha alma. Não me entregaste nas mãos dos meus inimigos. Deste-me segurança e liberdade. Misericórdia, Senhor, estou em desespero. A tristeza me consome a vida, o vigor e o apetite. Minha vida é consumida pela angústia e os meus anos pelo gemido. Minha aflição esgota as minhas forças e os meus ossos se enfraquecem. Por causa de todos os meus adversários, sou motivo de ultraje para os meus vizinhos e de medo para os meus amigos. Os que me veem na rua fogem de mim, sou esquecido por eles. Como se estivesse morto, tornei-me como um pote quebrado. Ouço muitos cochicharem a meu respeito. O pavor me domina, pois conspiraram contra mim, tramando, tiram-me a vida. Mas eu confio em Ti, Senhor, e digo: Tu és o meu Deus. O meu futuro está nas Tuas mãos. Livra-me dos meus inimigos e daqueles que me perseguem. Faze o Teu rosto resplandecer sobre o Teu servo. Salva-me por Teu amor leal. Não permitas que eu seja humilhado, Senhor, pois tenho clamado a Ti. Mas que os ímpios sejam humilhados e calados, fiquem no Sheol. Sejam embudecidos os seus lábios mentirosos, pois com arrogância e desprezo humilham os justos. Como é grande a Tua bondade, que reservaste para aqueles que Te temem, e que à vista dos homens concedes àqueles que se refugiam em Ti. No abrigo da Tua presença, os escondes das intrigas dos homens. Na Tua habitação os proteges das línguas acusadoras. Bendito seja o Senhor, pois mostrou o Seu maravilhoso amor para comigo, quando eu estava numa cidade cercada. Alarmado eu disse: fui excluído da Tua presença. Contudo ouviste as minhas súplicas quando chamei a Ti por socorro. Amem o Senhor, todos vocês, os Seus santos. O Senhor preserva os fiéis, mas aos arrogantes dá o que merecem. Sejam fortes e corajosos, todos vocês que esperam no Senhor.